Fala, família MPP! Seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda à correção da questão 179 da prova do Enem, né, da prova amarela do Enem 2020. Eu sou o professor Marcão e, através do método MPP, você vai aprender a interpretar e resolver questões de matemática na prova do Enem. Com certeza, através do método, você vai perder o medo, você vai perder o pânico que você tem da matemática do Enem. Então, família, agora é de verdade. Caneta e papel na mão, sem querer, querer, corococó e olho na tela. Questão 179 da prova amarela do Enem 2020. Repete aí na sua casa. Para cima deles. E não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Resumindo a parada, somos uma família, somos todos MPP. Então, vamos lá. Questão 179 na tela. Primeira coisa é aplicar a primeira técnica do método MPP. Você já sabe. Você que vem acompanhando, você já sabe. Que é o método dos 50 ou o método das marcações. Apenas com esse método, apenas com essa técnica, você já sabe o que o probleminha está pedindo. Então vamos lá. No período de fim de ano, o síndico de um condomínio resolveu colocar um poste, uma iluminação natalina, em formato de cone, lembrando uma árvore de Natal, conforme as figuras 1 e 2. Aí todo mundo está vendo aí a figura 1, todo mundo está vendo aí a figura 2. Agora vamos lá. A árvore deverá ser feita colocando-se mangueiras de iluminação, consideradas segmentos de reta, de mesmo comprimento, a partir de um ponto situado a 3 metros de altura no poste, até um ponto de uma circunferência de fixação no chão, de tal forma que esta fique dividida em 20 arcos iguais. O poste está fixado no ponto C, centro da circunferência, perpendicularmente ao plano do chão. Vamos lá. Para economizar, ele utiliza mangueiras de iluminação aproveitada de anos anteriores, que juntas totalizam um pouco mais de 100 metros de comprimento, dos quais ele decide usar exatamente 100 metros e deixar o restante como reserva. Para que ele atinja seu objetivo, o raio em metros da circunferência deverá ceder. Então vamos lá, é um probleminha de geometria espacial, né, sobre cone, e ele está querendo o raio da circunferência. Ficou muito claro isso para a gente. Ele quer saber o raio da circunferência. Então vamos lá, vamos interpretar aqui a questão de forma correta. Tá? As mangueiras são os segmentos de reta, né? São os segmentos de reta. E esses segmentos, essas mangueiras, ele fala que tem o mesmo comprimento, tem a mesma medida. Não é isso que ele falou? Que essas mangueiras têm o mesmo comprimento, têm as mesmas medidas. E se eu somar todas essas mangueiras, todos esses segmentos de reta, isso daí tem que dar 100 metros. Sim ou não? Isso daí tem que dar 100 metros. Se eu somar todas as mangueiras, tem que dar 100 metros. A pergunta é a seguinte: quantas mangueiras ele utilizou? 20. Porque ele falou aqui, ó. Olha o que ele falou aqui no probleminha. A partir de um ponto situado a 3 metros da altura do poste, até um ponto de uma circunferência de fixação no chão, de tal forma que ela fique dividida em 20 arcos iguais.
Então, se vai dividir em 20 arcos iguais, significa que tem 20 mangueiras aqui na parada. Então, para saber a medida de um segmento de reta, de uma, né, de uma partezinha dessa aqui que eu pintei de vermelho, é só eu pegar 100 e dividir por 20. Porque se formou ali 20 arcos iguais, significa que tem 20 mangueiras. Então, 100 dividido por 20 vai dar quanto? 5. É o mesmo comprimento. Então, cada segmento daquele ali vale quanto? 5 metros. Aí eu consigo matar a questão. Por quê? Eu tenho aqui a altura do cone, que é de 3 metros. Eu tenho aqui o raio da circunferência, que eu não sei. E eu tenho aqui a mangueira, que é esse segmento de reta que eu coloquei aqui de vermelho. E temos aqui um triângulo retângulo. E quanto vale esse segmento de reta aqui que eu pintei de vermelho? 5. Aí um abraço, ó, porque esse triângulo ele é tirado daqui. Ó. Aqui o triângulo retângulo. É esse triângulo aqui. Ó. Eu só coloquei ele aqui fora para você visualizar melhor. O aluno que é malandro, ele vai matar isso daqui rapidamente. Porque isso aqui é um triângulo pitagórico. 3, 4 e 5. Ah, Marcão, mas não, eu não lembro do pitagórico. Aí você vai ter que fazer o Pitágoras. Hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. Então, aplicando aqui Pitágoras, ficaria 5 ao quadrado é igual a R ao quadrado mais 3 ao quadrado. 25 é igual a R ao quadrado mais 9. Deixa eu sair daqui que vai acabar cortando. Seguindo ali, vai ficar 25 menos 9 é igual a R ao quadrado. 16 é igual a R ao quadrado. R vai ser igual a raiz quadrada de 16, que sabemos que é 4. Então, se você não lembrasse, né, do pitagórico, você teria que aplicar o Teorema de Pitágoras. Olhando ali, gabarito, letra A, e fechamos a correção da questão 179 do Enem. Não vai embora, porque chegou a hora da oportunidade. Você que está sofrendo aí com a matemática do Enem, vem estudar conosco. Está aqui o nosso curso específico. Além de toda a teoria, esse curso está com 2 bônus. Tá? E com descontaço de 77%, tá? Clica aí no link, tá? O link tá aqui na descrição, é só você clicar. Ou, Marcão, quero falar com alguém, né? Eu gosto de falar. Beleza. Vou deixar aqui o telefone de contato, tá? Do nosso atendente, 021-9702-99443. Falar com o Júnior, tá? Ele tá aí justamente para te ajudar. E você manda a mensagem: eu quero Enem. Aí ele vai falar aí de valores, né? Tudo mais com você e vai tirar todas as suas dúvidas. Legal? Mas não espere muito, né? Não espere muito para você tomar essa decisão. Porque vários alunos cometem um erro gravíssimo. Acham que a gente, né, aqui do Matemática para Passar é algum santo milagreiro. A gente faz milagre. Não, a gente não faz milagre. Faltando aí 3 semanas para a prova, aí não tem como eu te ajudar. Beleza? Então, é isso aí. Insista, persista e não desista. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, família. Um abraço.